Ja. E, idi fur do scendere a fondo, idi fur do scivolato, va? Non mi addia. E la sua mamma vorrà scendere a fondo, dove ti prendi a giaci? Non mi addia. E di frutto scende a fondo, di frutto scivolato, va? Nanna tia! Nossa, a imagem tá meio ruim, pai. Rui, o que você aprontou dessa vez, hein? Eu? Ah, é o novo pote da Qualy. Ninguém tá prestando atenção na gente. Quer ver? Viu? A imagem tá boa. Opa, devolve nossa Qualy, hein, rapaz? Franguinho ficou todo zoado. Qualidade de vida começa com Qualy, da Sadia. Nossa, a imagem tá meio ruim, pai. Rui, o que você aprontou dessa vez, hein? Eu? Ah, é o novo pote da Qualy. Ninguém tá prestando atenção na gente. Quer ver? Viu? A imagem tá boa. Opa, devolve nossa Qualy, hein, rapaz? Franguinho ficou todo zoado. Qualidade de vida começa com Qualy, da Sadia. O que você faria ganhando 5 mil reais por mês durante 5 anos? Promoção Escolha Qualy e ganhe mais qualidade de vida. Responda, qual a margarina que se preocupa com a sua qualidade de vida? Envie junto até 5 códigos de barras de Qualy. Cada código de barras corresponde a um ano ganhando 5 mil reais por mês para gastar como quiser. Escolha a Qualy e participe!